Notícias da hora com Daniele Simões. Oferecimento Deline, paixão por conforto. Boa tarde, Bareta. Boa tarde para você que nos assiste agora. Olha, o mandado de prisão contra o ex-prefeito de Capela, Manuel Messias Suquita, foi expedido na manhã de hoje. O portal A8SE conversou com Suquita e ele demonstrou tranquilidade. Inclusive, afirmou que sairá de Capela caminhando para a sede da Polícia Federal aqui em Aracaju. Uma distância aí mais ou menos de 76 quilômetros. Ele disse também que quer sentir o vento, a luz do sol, porque sabe que pode ficar preso, né, durante os 40 dias sem ver absolutamente nada, foi o que afirmou o ex-prefeito. O advogado dele, Emanuel Cacho, confirmou sobre o mandado de prisão e que ele também vai se entregar aí até o meio-dia de hoje. A gente ainda está esperando essa confirmação, que foi a última informação que ele deu aí, viu? E aí já sabe também, né? Ele vai recorrer à decisão com efeito suspensivo do recurso, foi o que informou o advogado. Manuel Messias Suquita Santos, do PTC, foi condenado a 13 anos e 9 meses de prisão por corrupção e também ele também está sendo acusado por desvio de verbas públicas e autorização de despesas não previstas em lei na sessão. Olha, outra informação também é que o Sindicato do Comércio Varejista de Derivados de Petróleo no estado de Sergipe repudia os reajustes anunciados pela Petrobras, com mais um novo aumento aí anunciado pela Petrobras nessa sexta-feira, né? O valor da gasolina bate em um novo recorde somente nos últimos 30 dias. Esses reajustes representaram no preço da gasolina nas bombas um aumento aí mais de 40 centavos por litro e pode chegar, gente, a R$ 5,00 neste final de semana. Essas informações você confere no portal A8SE. E aqui eu quero agradecer a todos que estão nas nossas redes sociais. Grande carinho de todos, muito obrigada a todos vocês. E claro, deixar a minha dica hoje, Rones B. Rones B? Rones B. Notícias da Hora com Daniele Simões. Oferecimento Deline, paixão por conforto.